A Secretaria da Fazenda e Planejamento do Estado de São Paulo notificou proprietários de 713 mil veículos que apresentam débitos do Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores, IPVA. Os débitos são referentes ao exercício de 2019 de veículos com finais de placa 9 e 0 e também de remanescentes de todas as placas dos exercícios de 2015 a 2019. A Fazenda e Planejamento enviará ao domicílio tributário de cada proprietário um comunicado de lançamento de débitos de IPVA. O aviso traz a identificação do veículo, os valores do imposto, da multa incidente, 20% do valor devido, e dos juros por mora, além de orientações para pagamento ou apresentação de defesa. O lote de notificações totaliza R$ 556 milhões. O contribuinte que receber o comunicado de lançamento de débito tem 30 dias para efetuar o pagamento da dívida.